Boa tarde, pesada. Tudo bem com vocês? Meu nome é Iago, falamos aqui de Curitiba. E hoje vamos falar sobre um assunto polêmico. Eu não invisto porque é complicado. Muita gente usa isso como uma bengala, como uma desculpa, e tá enganando a si mesmo quando diz que não investe porque é complicado. Investir dinheiro não tem nada de complicado. Investir dinheiro é muito legal. É muito interessante, você vai gostar quando você começar a ver os centavinhos entrando e o seu dinheiro se multiplicando. Beleza? Não tem dificuldade nenhuma em você pegar e abrir uma conta numa Sofisa da vida e investir num CDB de renda fixa. Você pode fazer pela Sofisa, pelo C6, pelo Banco Inter. Tem vários bancos, várias instituições aí que estão pagando 100% do CDI. Quer dar um outro passinho? Ações e fundos imobiliários. Você pode abrir uma conta lá na Rico, você pode comprar uma Petrobras, pode comprar uma Vale, pode comprar um Banco do Brasil, pode comprar um Santander, pode comprar uma seguradora aí, um BB Seguridade, uma Wiz, pode comprar uma Porto Seguro, você pode comprar uma empresa elétrica aí, uma Taesa, uma Copel, uma Cemig. Você pode comprar uma companhia de saneamento aí, você pode comprar uma mineradora. Tem várias empresas boas aí, vários setores perenes, várias empresas aí que estão pagando dividendos há anos. Eu parei com fundos imobiliários, mas você pode comprar um fundinho imobiliário aí de shopping, de laje, de office, de logística e ganhar o seu dividendozinho ali todo mês. Então não tem nada de complicado nisso. Se você vender mais que 20 mil reais em ações, você vai ter que pagar imposto de renda. Se você fizer day trade, você vai ter que pagar imposto de renda. Mesmo que você não venda os ativos, você tem que declarar o imposto de renda. Declarar o imposto não é a mesma coisa que pagar. Se você é um adulto decente que recebe um salário decente, você já vai ter que declarar imposto de renda de qualquer maneira. Não tem nada de mais nisso. Então você falar que não investe porque é complicado, porque é difícil, é uma desculpa que você está dando para você mesmo, beleza? Então, para a gente finalizar aqui, eu estou lançando meu curso sobre investimento em criptomoedas, sobre criptoativos, sobre como comprar criptomoedas, vender criptomoedas, transferir para outra pessoa, gerar renda passiva através de staking, através de pool de liquidez. E é um terceiro passo, um passo a mais aí para quem está nessa jornada do mundo financeiro buscando a sua liberdade financeira. Então, aqui na descrição do vídeo, eu estou deixando um link que quem preencher vai ter um cupom de 50% de desconto no lançamento do curso, beleza? Então, era isso aí, é o nosso recadinho de hoje. Pare de arranjar desculpa, pare de ser preguiçoso, pare de postergar as coisas na sua vida, beleza? Então, era isso aí, manda para aquele seu amigo que fala que não investe porque é muito difícil, beleza? Valeu, tchau, tchau.